E aí, molecão, como é que vocês estão, tropa? Vocês estão suave, mano? Pô, me fala uma coisa aqui, tá só entre nós. Quando você vê esse vídeo aqui, você achou que era o quê? Um highlight ou algum outro tipo de vídeo? Porque geralmente, se você for ver um vídeo do Rock, geralmente não, acho que todos os vídeos praticamente... Mano, é X1, né, velho? Ou então, é highlight, no caso. Caraca, X1, mano, tô com uns bagulho na mente de X1, mano, caraca. É, mas a maioria dos vídeos dele é highlight. E pra você que não conhece o Rock, eu acho que é bem difícil uma pessoa hoje em dia não conhecer. Porque, se eu não me engano, velho, se eu não me engano, acho que as pesquisas, né, do YouTube, ou mais chamado YouBug, mostram que, mano, ele é um dos caras mais hypados hoje em dia do YouTube. Todos os vídeos dele é mais de 2 milhões, mais de 1 milhão, entendeu? Então, assim, é bem difícil alguém não conhecer ele, mano. E, poxa, aqui no Brasil ele tem um reconhecimento enorme, um carinho enorme, tá ligado? É, esses dias eu estava vendo aqui no YouTube, procurando uma sensibilidade, porque você que tá vendo aí, é só pelo root você dá pra ver que eu sou emulador, pela jogabilidade não, porque eu sou muito ruim, mano. Pô, sério mesmo, eu queria ser bom, tá ligado? Viu o cara assim, deu três tropas tapa nele, tá ligado? Mano, dá um capô no meio da cabecinha dele, tá ligado? Mano, vamos chamar de... Não, vamos falar... Vou até cortar isso aqui, eu acho. Mas eu tava procurando uma sensibilidade, né? Porque eu meio que tá sendo um pouquinho difícil achar uma sensibilidade. Aí, mano, do nada me recomendou um vídeo no YouTube aqui. A sensibilidade do Rock, não sei o que, não sei o que, lá em Sparringhauser. Meu irmão, quando eu cliquei no negócio... Eu nem testei o trem, porque eu sabia que ia dar ruim, porque a sense dele, mano, é meio que bem diferente do que a que eu tava acostumando a treinar, entendeu? Só que eu nem decidi tá testando nem nada, porque aí ficou aquele negócio na minha mente. Cara, será que se eu colocasse a sense do Rock, ia virar o Rock, meu irmão? Aí, né, me veio na mente, poxa, gravar esse vídeo pra vocês, só que assim, de uma forma diferenciada. Já trouxe alguns vídeos aí, mano, já trouxe um que é muito antigo, parça, nu. Tem quase um ano, que foi o level da Deep Web, onde trouxe clipada na época, eu jogava no J2, mano. Nossa, velho, é sério, eu vou até cortar aqui a brisa da animação, porque... Nossa, mano, o J2 me traz tanta nostalgia, tanta vontade de, tipo... Ah, mano, era muito triste, só que era uma época boa, porque... Mano, eu não ligava muito pra ficar evoluindo, eu apenas jogava, queria jogar do meu jeitinho, entendeu? E na época que eu jogava no J2, não tinha tanta concorrência, não tinha tanta gente querendo ser melhor que as outras, então... Era uma época muito boa, tá ligado? E beleza. E na época, mano, eu gostava muito de ver os vídeos do Level Up, até hoje eu assisto, só que hoje em dia ele faz live, então meio que eu parei de assistir os vídeos dele por conta disso. Ah, eu também fiz aí o do Apela Pato e já fiz o do Bach, mano, que na minha opinião do Bach foi o que eu mais gostei, porque eu sou muito fã do Bach. Minha maior inspiração, assim, ainda mais agora que eu tô jogando no emulador, é o Bach, entendeu, rapaziada? Porém, eu me inspiro muito também no Apela Pato e eu fiz também um vídeo Apela Pato de Deep Web, só que aí eu mudei o título depois porque o vídeo tinha dado ruim. Tá, então daí vem o medo de eu ter trazido esse vídeo do Rock da Deep Web, cara. Eu juro pra vocês que eu fiquei com medo, mas assim, eu pesquisei no YouTube e eu não achei, mano, nenhum vídeo que tivesse mais de 1000 visualizações. Eu não vi nenhum vídeo que tinha mais de 1000 visualizações, então decidi trazer porque, mas se o papai do céu resolve me abençoar e esse vídeo der bom, não sei. Por isso que eu já peço pra você deixar seu like, tá? Então, é, vocês viram aí que eu tentei me basear na roupa do Rock, né? Botei a calcinha aí parecida com a dele, botei um tênisinho parecido com o dele. Não, zoeira, que eu nem sei que tênis ele usa. Qual que é tênis que ele usa, véi? Caraca, eu nem lembro, véi, namorou mesmo. Tá, botei a camisinha de uma camiseta de mestre aí eu coloquei, né? Só que a minha não é de mestre, é de ouro. Beleza, eu coloquei o cabelinho, né? A cabecinha do Rock, coloquei bem encaixadinha aí, né? Ficou bem legal a cabeça do Rock em mim, assim, no personagem. Mano, velho, para de... Pô, pensa isso não, cara. Aí, botei uma Juliette aí, porque nós é BR, pô. Então, se nós é BR, tem que ter uma Juliette na cara. Juliette de Zé Droguinha. Ô, velho, pela milésima vez, velho, eu vou falar isso aqui de novo em vídeo, velho. Eu não aguento mais o calor, porque, meu Deus do céu, velho, todo dia, todo santo dia que Deus nos permite viver, mano, eu narro debaixo de uma coberta, meu parceiro, que tem, velho, sabe, pega seu dedo aí agora, presta bem atenção, pega o seu dedo e faz um dois com o seu dedo, só que um dois junto, tá ligado? Junta os dois dedos assim. A coberta que eu tô debaixo é da grossura disso, velho, então você presta atenção no calor que eu tô sentindo. Aqui onde eu moro faz calor de quê? De 30 e poucos graus pra 40 graus. E junto com a coberta, mano, literalmente eu virei um frango assado aqui dentro. Tá, mas véi, isso não convém você, né? Você não assistiu o vídeo pra saber. Tragedão, novo frango assado, meu irmão. Você quer me comer? Ah, oxi. Ah, mas voltando lá por causa da sensibilidade do Rock, eu meio que, dei umas configuradinhas, deixei um pouquinho parecido com a dele. E, mano, o resultado vocês estão vendo aí no vídeo, mano. O pai taca a sense da SVD. De MP40 eu tô dando muito capa, porém assim, o meu mousepad é pequenininho, mano. Quando eu vou começar a puxar o capa, sério, ele é bem pequenininho mesmo, tá ligado? Sabe aqueles cadernos pequenininho, mano? Tipo aquelas agendinhas, então? O mousepad é do tamanho de um caderninho daquele. Quando eu vou puxar o capa de MP ou de AR, se for arma de um tiro assim, sabe? Meio que acaba muito fácil o mousepad, então acaba que eu começo a pinar tudo as balas. Por isso que, mano, eu quis trazer um vídeo só capão. Então, meu parceiro, se liga aí, porque o pai tá cacense da SVD da 12 velha. E aí,
Ah, o que mais que eu tô com a ciência? Acho que só disso, né? Não, acho que nem isso, porque, meu amigo, você fala pra você tanto de vez que eu tava pinando. Não, mas é sério, eu acordei bem cedinho, né? Olhei pro céu assim, agradeci a Deus, né? Eu fui ver no meu Instagram se tinha alguma mensagem, né, especial ali. Você está ligado, né, que a mensagem era especial. Ah, convite de guilda, você achou que era de mulher? Eu não curto isso, não. Ou eu curto, mas quase me rever. Não, eu tô só. Eu curto, mano. É brincando, é pelo vídeo aqui. É humor. Cara, é humor, mano. É humor. Tá, e daí eu entrei no jogo e falei: não, vou colocar a skinzinha do Ruok. Coloquei e falei: vou jogar igual o Ruok. Só que eu não joguei, né? Porque o Ruok é brabo e eu não sou brabo, né, mano? Ah, mas aqui, brincadeiras à parte. Não quero ser melhor que ninguém, nem igual a ninguém. Eu quero ser diferenciado, entendeu? Então é por isso que eu tô treinando. É 2 semanas no emulador. E, mano, eu tô treinando muito, cara. Muito mesmo. E eu tô treinando solo. Porque eu não tenho um headset. Porque, assim. Né, eu comprei um, só que ainda vai chegar na internet. E, mano, também não tem como eu ficar jogando Doom nem Squad, tropa, porque eu tô usando a versão mais leve da Blue Stake, mano. Na verdade, uma das mais leves, né, que é a 4.40, e tá travando, mano. Sério, muita gente vai falar, ai, tá reclamando. Mano, só tô falando que tá travando, isso não é reclamar, cara. Reclamar se tivesse falando, ai, meu PC é ruim pra caramba, velho. É esse ruim do caramba. Não, mano, calma aí, eu não tô reclamando, tô falando que realmente trava. E, velho, o meu sonho é que era jogar campeonato, sim, no PC. Eu não vou conseguir realizar por enquanto, até eu ter um PC melhor, mas fé em Deus sempre. Até lá, mano, eu vou treinar pra ser um bom jogador e dominar uma sense boa, fraga. Não, deixa eu pôr aqui uma musiquinha emocionante. E, mano, falar aqui. Ah, eu queria trazer esse vídeo de uma forma diferente. Eu ia trazer com uma narração muito top. Juro pra vocês que só tô esperando mesmo, mano, pegar um headset bom e tô esperando mesmo arrumar meu quarto, tá ligado? Tá, mano, eu sei, já tá no finalzinho do vídeo aí, porque eu sempre gosto de fazer vídeo de 10 minutos. Já tá no minuto 7, então deixa eu falar pra vocês, mano. É meu quarto aqui, pra quem é novo, mano. Eu sempre falo isso porque eu não sou o cara que gosta de ficar mentindo. Eu não sou metido, mano, eu sou humilde, então eu falo mesmo a minha situação. E, poxa, meu quarto não tem forro, minha porta não existe, tá ligado? Meu irmãozinho quebrou quando ele tinha uns 2 anos, dando bicuda, porque eu deixava lá trancada. Eu gostava de fazer uns negócios da hora, tá ligado? Sabe? Aí se eu trancava a porta, ninguém via, tá ligado? Eita, é causada. Mas é sério, mano, é. Não, isso aqui que agora eu tô falando que é sério, que lá é causada. Então não tem como, mano, porque tudo que eu falo, o povo escuta. Por isso que eu narro debaixo de coberta. E eu queria trazer, mano, um vídeo. Esse vídeo aqui, velho, ia sair tão legal. Juro pra vocês que eu tenho certeza que, mano, geral ia assistir até o minuto 5, minuto 6. Sério, mano, é quase certeza, porque eu tava planejando, eu planejo, velho, assim que eu arrumar meu quarto, entendeu? E meu fone chegar também, eu planejo trazer um conteúdo tão legal, mano, mas pra isso eu tenho que ter muita paciência e esperar chegar o dia pra eu poder estar arrumando meu quarto aqui, mano, forrando ele e colocando uma porta. Pra mim sim poder trazer meus conteúdos, mano, porque eu tenho um pouco de vergonha de ficar falando alto, todo mundo escuta, e daí isso é muito chato, entendeu? Só que um dia eu vou conseguir, mano, trazer um conteúdo legal e até lá a gente vai improvisando, cara, nós é brasileiro. Tá, mas comenta aí, vocês querem mais vídeos sobre o Ruok da Tipo Web? Porque vai se isso aqui virou uma série Netflix, meu parceiro. O Trajadão encarnado no Ruok FFson, né, mano? Aquele cara muito bom, muito bonzinho. Só que o Trajadão é melhor ainda, porque não é BR. BR é brabo, não. Calma aí, eu tô zoando. Não existe isso, não, mano. Poxa, é, se bem que nós aqui, BR é o país que mais ganha tudo, né? Então, não, mas calma aí. Tô zoando, brincadeiras à parte, mano. Respeito no cenário aí, porque todo mundo merece respeito. Os mano, as mina, os gringos, BR, todo mundo. Mas é sério, eu vou trazer mais vídeos sobre isso, porque quem sabe se aqui tem um retorno. Então, é nós, tamo junto. E é, mano, agora o pai tá com a sensinha quase com a do Ruok. Agora é só eu jogar igual a ele. Não, igual a ele não, como eu disse, eu não quero ser melhor que ninguém, nem igual a ninguém. Eu quero ser diferenciado, pai. Mas aí, qual que é a sua nota pra um cara que tá 2 semanas jogando no emulador, mano? Pode dar sua nota, porque tem aproximadamente 13, 12 dias, 15 dias que eu tô todo dia jogando no emulador. E não tô jogando mais no mobile. Porém, como eu disse, essa semana ainda vou trazer um vídeo jogando no mobile. Ou então alguma clipada jogando no mobile no vídeo vai ter. Então é nóis, que com Deus, até o próximo vídeo. E aqui é o Ruok. Não, tem que falar igual o Ruok, né? Como é que ele fala? Hi no right way, how tajadão, we try no right way, hi no deep web, hi no ronha, hi no deixa o like no vídeo, hi no full try.